E aí, pessoal, estamos aqui novamente, Jussan Cusney no clarinete, Fernando Miranda na percussão. A gente vem mostrar mais uma música, se chama Andiroba. Eu peguei e fiz essa música com influência de um ritmo que se chama cacicó. É claro que a gente acabou transformando em outra coisa aqui, mas tem bastante influência dela. É só entrar na descrição aqui, vai ter o link para vocês verem esse vídeo também. Tem um pouco de informação sobre o CD, sobre a música, onde achar. Então, vamos de música, né, rapaziada? Isso aí.